cuidado, esse lugar tá perigoso. Helicóptero de carga chegando. Indo pra lá. Babaca, hein, cara? Cara, deu um tiro lá da puta que pariu. O cara vai ficar marcando. Tem que achar GPU, cara correndo aí. Mete as costas, mete as costas. Apareceu lá que me derrubou lá. Ele tá lá no posto, lá da prefeitura, mais ou menos. Lá na prefeitura. Tá na prefeitura. Tá na laje da prefeitura. Tem um boot na tua frente aí.
fazer nada da prefeitura daí, ó. Metendo pé os dois. Metendo pé, tá bem mais na frente. Bem mais na frente. Saiu da direção do vante. Saiu do vante. Fica no vante, fica no vante. Tem outro sniper lá na laje lá. Ah, tem outro sniper lá no. Ó, jogou a porra do míssil aqui, ó. Que filha da puta.